que é isso? O que o senhor está fazendo aqui? Oi, tudo bem? Oi. Pelo visto, eu entrei na casa errada, né? Desculpa, mas a porta estava aberta. Eu, se fosse você, tomava mais cuidado. Desculpa. Com licença. Obrigado. Anda louco, me parece, viu? Estava só, pegou-me de surpresa e com tanta certeza dizia o amor ser ele. O amor me deu um nó, me prometeu palácios, minha porta então se abriu, me revelou mistérios, parecia tão sério, parecia tão fácil. Peraí, Henrique, eu já volto. Não. Não vou te soltar nunca mais na vida. É, mas eu preciso falar com uma certa pessoa que cometeu um erro. Mas no fundo ela é responsável por a gente estar junto. Alguém já te falou que você é muito, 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 muito especial? Lili! Espera! Peraí! Porque você e o Henrique se acertaram. Você não deve nem acreditar, mas... Eu acredito. Jura? Ai, que doia. Eu fui uma boba, fui uma criança, uma egoísta. Eu te fiz sofrer tanto. Você me perdoa? Claro. Eu tô feliz demais pra ficar guardando ressentimento, Lili. Agora a gente tem que pensar no meu sobrinho aqui, ó. O amor me fez feliz. Depois fez o que quis. Ela vai sair sozinha amanhã. Tem certeza? Absoluta. O motorista vai estar de folga, ela vai ter que resolver uns problemas na cidade vizinha e não vai levar o Serginho. Eu ouvi toda a conversa. Oh, que notícia boa. E veio antes do que eu esperava. Quanto mais rápido eu pegar essa mulher, melhor. Ah, eu também acho, meu amor. É bom mesmo vocês conversarem. Quem sabe vocês não se entendem. Ficam amigos. Poxa, seria tão bom. Ah, ia ser bom. Agora eu quero que você me espere amanhã bem cedo para abrir o portão para mim. Mas você não falou que ia tentar falar com a dona Heloísa? Eu vou. Mas primeiro eu quero falar com meu filho, pois eu tô com saudade dele, né? Ah, não sei não. Se alguém descobre, eu que vou me dar mal. E eu acho perigoso você entrar lá sem autorização. É perigoso. Perigoso é que é bom. Agora me dá um beijinho aqui, tá? Agora eu preciso ir. Amanhã eu te espero cedinho no portão. Obrigado. Tô contando com você, hein? Tô contando com você pra dar um fim na Heloísa, minha gueixa.
Caetano, um suco de manga que eu fiz pro senhor. Toma. Obrigado, Eugênia. Ah, que isso, seu Caetano. Não fica assim. Me corta o coração ver o senhor nesse estado. Ah, eu sou um azarado mesmo, viu, Eugênia? Ah, que isso, seu Caetano. Não fala isso, não. O senhor já construiu tanta coisa. É, sabe ganhar dinheiro, eu soube, não é? Mas o amor... Sempre gostei da mulher errada. Fiz tanta besteira. Quis comprar o amor. E aí? Fiquei sozinho. O senhor está sozinho porque o senhor quer. Como assim? Tem alguém, seu Caetano, que sempre gostou do senhor, sem interesse nenhum. O amor dessa mulher, o senhor nunca vai precisar comprar, porque ele sempre foi seu. E quem é essa mulher? O senhor não sabe? Azar o seu, então. Espera aí. E sabe do que mais? Eu não sei como é que eu não tinha parado pra pensar como o senhor me dá tão pouco valor. Mas isso vai acabar, seu Caetano. Eu quero a minha demissão. E como é que eu vou fazer sem você? Mãe, eu quero que o bebê seja uma menina. E se for menino, o que vai acontecer? Quantas vezes eu tenho que dizer que eu não quero você nessa casa, hein? Acontece que seus filhos também são meus. E nós temos um problema para resolver aqui. Pai, aquele dia o senhor saiu tão apressado, tão bravo, que eu esqueci de devolver uma coisa pro senhor. O dinheiro. Que dinheiro? Fui eu que roubei o dinheiro, pai, não o Zezé. Eu tava tão desesperada com essa história de gravidez que pensei em tirar. Bom, mas graças a Deus isso já passou. Já passou e agora você trata de entregar logo esse dinheiro pro seu pai, porque aquele dinheiro sujo não traz felicidade pra ninguém. Agora eu também não quero mais o dinheiro. E eu não vim aqui pra isso. Ah, é? E veio pra quê, então? Vai tá na cara que o pai dessa criança é o Diogo, né? Meu pai não interessa. Ah, interessa sim. O Caetano não fez o diabo pra obrigar minha filha a casar com ele? Pois agora o filho dele vai casar com você de qualquer maneira. No final daquela rua tem uma casa com quintal que tem sonho e fantasia. Descobridor de coisas tem, caçador de estrelas tem também, olhar menino de pura magia. Pelo amor de Deus, não se mete nessa história, tá? Vai que seu Caetano resolve remexer nessa história de prisão e o senhor vai se dar muito mal, tá? Não me interessa. Eu posso até ir preso. Mas avô de filho sem pai, eu não vou ser mesmo. Além do mais, você é menor de idade e o Diogo tem a obrigação de casar. Senão quem vai pra cadeia é ele, hein? Olha, Paulo, tô gostando de ver, viu? Faz tempo que eu não vejo você tomar uma atitude firme como essa. Mas você não vai ajudar ele nessa loucura, né, mãe? Claro que eu vou. Claro que eu vou. Teu pai tem toda a razão. Tem que casar, sim, senhora. Mãe, vocês dois me deixem em paz, tá? Que eu tenho que trabalhar. Que droga. Escute aqui.
Você está pensando em passar para trás para ganhar mais lá fora? Ah, você me paga, hein? Eu te processo, eu boto um advogado, um negócio assim, vai ver, hein? O que, que é isso, hein, seu Caetano? O senhor está pensando o quê? O senhor está pensando que depois de eu ter trabalhado anos e anos com o senhor, eu estou pensando em mudar de patrão? Não, seu Caetano. Eu quero mais é descansar. Cozinhar agora só pra mim. Eu estou pensando até em vender uns lanches, uns frios pra fora. E além do mais, com o dinheiro que o senhor vai me dar da indenização, vai dar até pra abrir um negócio próprio. Mas Eugênia, Eugeninha, não existe em toda a região uma cozinheira melhor do que você. É. Bom, já sei, já sei. Eu te dobro o ordenado e você fica. Que é? O senhor nunca me deu valor, sempre me pôs pra baixo, agora vem pra cá me chaleirar, por quê? Ah, eu sempre gostei de você, Eugênia. Então prova. Prova como? Me dá sociedade aqui na lanchonete. Sociedade? Sabe que é uma boa ideia? É isso, eu entro com o capital, você com o trabalho. 70% meu, 30% seu. Não. Eu quero meio a meio e eu tô falando de outro tipo de sociedade. Que tipo de sociedade? Aquela que passa antes pelo juiz e pelo padre. Casamento. Casamento? Isso mesmo! Que casamento? Eu já sou casado. Não tem problema nenhum, porque a dona Letícia disse que assina os documentos do divórcio. Ah, já sei. Foi um complô contra mim, não é? E eu caí direitinho. Juliana, vê se não deixa cair, viu? Coloca aqui, vai. Oh, pronto. Que foi? Nada. Então vai embora, Juvenal, porque eu não tenho gorjeta pra dar, tá, meu amor? Anda. Seu Manuel? Oi, Cecília. Tudo bem? Que surpresa. Ah, eu passei aqui pra dizer um oi pro seu Manuel. Ele tá bem? Mais ou menos. A saúde dele é que não tá muito boa, né, filha? Eu tava procurando aqui a chave de rodas que eu tinha certeza que tava nessa caixa e não encontro. É, pra ver se você esqueceu em algum lugar. Eu esquecer? Imagina, as minhas ferramentas nunca. Não existe pessoa mais organizada do que eu, Cecília. Eu podia jurar que eu tinha colocado aqui dentro as ferramentas e nada. Só se o Manel pegou pra alguma coisa. Bom, depois eu pergunto pra ele, vai. Eu já vou indo que eu preciso preparar umas matérias. Manda um abraço pra ele. Manda, manda. Tá bom? Sim, tá bom. Mãe, você vê se vai na minha casa algum dia pra gente conversar, né? Vou sim. Tá? Obrigada, Cecília. Tchau, dona. Beijo. Tchau, querida. Demorei só um minutinho, assim. É? Então, por que o senhor foi trabalhar, hein? Tem certeza que não está doente? Mas é claro que eu tenho certeza, Zé. Então, eu não ia ter certeza de uma coisa como esta. Agora, eu estou ótimo. Estou muito bem. É que eu resolvi ficar mais um pouco em casa. Me deu um susto, hein? Então, que tal um sorvete?
senhor sabe muito bem que não pode tomar sorvete, porque tem açúcar. Eu sei perfeitamente. Só que eu sempre tenho um sorvete em casa pro caso de um certo ruivinho amigo meu vir aqui me visitar. Então eu aceito. Então, eu vou buscar. Não, senhor. Pode deixar que eu preparo. E tu achas que eu sou algum inválido? Não, é isso não. É que eu voto muito mais que o senhor. Agora que vou começar as aulas, Portugal, eu vou ter menos tempo pra brincar com o senhor. É uma pena, Zezé. Mas em todo caso, tu tens de estudar, não tens, é? Eu sim. Mas sempre que eu puder, eu venho brincar com o senhor. Vem de conversar. Ah, você não sabe da maior. O quê? E você, tio. Não, mentira. É sim, a Lili. Ela vai ter um filhinho do Diogo. Verdade. É? Mas eu vou ficar com ela. Casar e pronto. Mas nem morto. Vai casar, sim, senhor. A minha filha é menor de idade. E o meu neto tem que ter um nome. O problema é um nome? Então o senhor que põe o seu nome nele. Olha, eu tô fora, tá? Eu sou muito novo e não vou casar droga nenhuma. É novo, mas soube se aproveitar da minha filha, não é? Agora vai ter que assumir o que fez. Ô, seu Paulo, eu não quero ser mal educado não, tá? Mas eu não vou casar e pronto. Ah. Diogo. Ô, Caetano, o seu filho não pode se comportar dessa maneira. Ele se aproveitou da minha filha. Agora vai ter que assumir, hein? Eu nem sei o que te dizer, ô Paulo. Essa notícia me pegou de surpresa. Depois, agora, eu não posso fazer nada. Ô, Diogo, não me escuta. Pode deixar, seu Paulo. Eu vou ter uma conversa séria com meu filho. Meu pé de laranja lima. Meu pé de laranja lima. Meu pé de laranja lima. Entra! Dá licença, meu filho. Ó, se for pra falar de casamento, você pode ir embora, tá, mãe? Não. Eu só vim pra te fazer uma perguntinha. Você tem certeza de que não gosta mesmo dessa Lili? Por que você tá perguntando isso, hein? Porque, meu filho, se você abandonar essa menina num momento como esse, você vai estar perdendo ela pra sempre. Não sei, mãe. Eu gosto da Lili. Entendeu? Eu não sei, é esquisito. Ó, quando não tô com a Lili, eu morro de vontade de estar com ela. Eu tenho vontade de pegar ela, de abraçar, de beijar, de tudo. Mas também quando eu tô junto com ela, a gente só briga. É impressionante. Eu fico 5 segundos com a Lili e a vontade que eu tenho de esganar aquela garota. É, pelo que eu estou percebendo, você gosta um bocado dessa menina. Pior que gosto. Mas eu não sei se ela gosta tanto assim de mim também. Porque, ó, a gente já tá mais de um ano junto e só agora que a gente veio transar. E isso porque ela tava bêbada. Se eu tivesse embebedado ela, eu nem sei se teria acontecido alguma coisa. Eu não acredito. Você fez essa menina beber pra... Ah, Diogo Ferreira. Eu acho que você estava mesmo precisando de uma mãe por perto. Não, ainda bem assim, tá, mãe? Ela gostou, tá? Não adianta, meu filho. Olha aqui, se você agiu desta maneira, você vai ter que assumir a responsabilidade, sim, senhor. E esse assunto já está decidido. Eu sinto muito, meu filho, mas você vai ter que se casar, sim. Oh.
Mais um jogo de 71 peças. 71. Do 6030. 6030? Isso. Quanto jogo? Mais um, Gabriel, de 71 peças. Ah, droga. Ai, Santinha. Melhor a gente terminar esse balanço amanhã, porque eu já tô exausto, viu? Acho uma ótima ideia, porque eu tô cansada também, que nem aguento. Só de pensar em até a pensão a pé, já me dá um desânimo, viu? Gabriel? Você não dorme aqui em casa hoje? Melhor não, Santinha. Mas... você podia dormir. Eu comprei uns lençóis novos. De seda. Macio. Daqueles brilhosos, é? Parece coisa de novela. Tem mais uma coisa, viu, Gabriel? Joguei todas as minhas camisolas de fustão no lixo. Aí você vai dormir com o quê? Deixa eu ver. Gostou da novidade? Gostou? Mas, Santinha, você tá ficando é muito da safadinha, viu? Você não viu nada. Foi, Juvenal? Nada, professora. Como nada? Eu te conheço. Você tá chateado com alguma coisa? Não sirve pra nada mesmo, né, professora? Que besteira é essa agora, rapaz? É isso mesmo. Nem falar eu sei direito. Ah, Juvenal, você tá melhorando. Poxa vida, você é um menino tão talentoso. Não sou nada. A senhora só tá falando isso pra me deixar feliz. Ninguém gosta de mim porque eu sou burro. Juvenal, vamos parar já com essa conversa fiada. Ó, já sei. Vamos agora mesmo os três tomar um sorvete. O que você acha? Ah, eu não vou, não. Vão vocês. Obrigada, Stefani. Ai, hoje tá um calor insuportável. O que é que tá acontecendo aqui? Vai ficar tudo bem, filha. Tudo bem o quê? Agora você pode ficar sossegada. O que é que vocês estão falando? Oi, Lili. Eu vim aqui pra... te pedir em casamento. Você tá louco, né? Porque eu não me caso com você, Diogo, nem morta. Meu pé de laranja lima. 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 Não, não, não. Você pescava.
Chega, gente, por favor! Escuta, eu não me caso e pronto. Pois vai ter que casar, sim, senhora. Lili, pensa um pouco. É o teu futuro que tá em jogo, filha. Como é que você se atreve a recusar o pedido de casamento do meu filho? Diogo, vamos embora dessa casa. Eu não vou a lugar nenhum, pai. Pô, será que dá pra todo mundo ficar quieto, por favor? Eu sei o que tá acontecendo com a Lili. Você tá com raiva de mim, né, princesinha? Olha, eu até entendo e eu queria até que você me desculpasse pelas coisas que eu fiz. Mas eu queria que você soubesse que eu tô casando com você por gosto. Não é porque eles estão me obrigando, não, tá? Não é nada disso, Diogo. Sabe o que que é? É que se eu me casar com você, eu vou ficar presa nessa maldita cidade. E ainda vou ter que trabalhar na lanchonete. Diogo, não é isso que eu quero pra mim. Sabe, eu quero estudar, eu quero conhecer pessoas, eu quero... Então, por que vocês não vêm morar comigo em Ribeirão Preto? Vai me desculpar, né, dona Letícia? Se fosse pelo menos São Paulo. Ora, mas o meu atual marido tem um helicóptero. De Ribeirão a São Paulo são só alguns minutos. Helicóptero? Se deu bem na vida mesmo, hein? Graças a Deus eu não tenho do que reclamar. Eu posso muito bem ajudar a sustentar o meu netinho. E depois vai ser ótimo pra ele. A minha casa é grande, tem piscina. Piscina? E você pode frequentar a universidade. A gente pode contratar uma excelente babá pra você poder estudar. E depois a gente pode passar fins de semana na fazenda de gado do meu marido. Ah, nossa, Diogo. Eu não sabia que sua mãe era tão legal. Muito legal. Você quer ver a minha casa? Eu acho que eu tenho umas fotos aqui na minha bolsa. Um momento. Aqui estão. Você vai adorar. Vou dizer o mais. Mas é uma mansão. Espera só a TV, a casa da fazenda. Bom, já que é assim, eu me caso. Oi, Samanel! Tem um monte de recado pro senhor lá do trabalho. Oi, Samanel! Lala! Samanel! Oi! Eu não estou bem, Lala. Eu não estou nada bem, não. Samanel, por favor, vamos sentar aqui, Samanel. Vem! Calma, Samanel. Vamos sentar aqui. Vem, não vai. Por favor. Meu Deus do céu. Isso, vamos, calma. Oi. Que foi, Samuel? Calma. Eu vou atrás do doutor Bernardo e já volto, tá? Calma, Samuel. Eu já venho. Agora é melhor você voltar pro seu trabalho, minha japonesinha. Eu vou esperar a Heloísa sair e depois falar com meu filho antes dele ir pra escola, tá? Mas você não acha que você tá se arriscando demais? Olha que a dona Heloísa é capaz de chamar a polícia pra te expulsar daqui. Ah, não, Gilda, não. Eu corro qualquer risco pelo meu filho, qualquer risco. Eu tenho que ficar perto dele. Preciso ficar perto dele pra proteger. Ah, bem. Proteger de quê? Ah, Gilda, o Serginho é um menino muito rico. Ele é herdeiro de uma grande fortuna, você sabe disso. E eu tenho muito medo que algum espertalhão tente se aproveitar do menino. Ora! Ah, mas você é um amor. Pronto.
rapazes. O PF aqui da lanchonete vai acabar. Vocês vão ter que se conformar com aquela comidinha sem graça da pensão. Pra mim não tem problema, viu, Eugênia, que eu já tô casando e particularmente a minha senhora faz uma comida que é uma delícia. Eu tô indo embora da cidade, Eugênia. Pra mim tanto faz. Nossa, seu Caetano, isso aqui vai ficar fraco, hein? Os nossos clientes antigos estão debandando. Vai ser muito difícil a gente formar uma clientela nova, né? Oi, gente. Oi, oi. Doutor Bernardo, será que o senhor pode vir comigo? O seu Manuel não tá passando bem. Claro. Vambora. Licença, gente. Oi, gente. Eu já dobrei esse ordenado, você não aceitou. Tá bom, eu triplico esse ordenado e você fica pronto. Seu Caetano, o senhor já sabe. É muito baratinho. É só pegar ou largar. Tá bom. Tá bom. Eu caso com você. O quê? Eu não ouvi. Eu disse que eu caso com você. Eu continuo não ouvindo, Caetano. Eu caso com você? Mas eu caso! Eu caso! Eu caso! Tá! Interesseira, Lili. Você acha que eu não sei que você só aceitou casar comigo? Porque minha mãe falou que ia te dar em casa com piscina, helicóptero, essas coisas todas. Pra te aturar o resto da vida, tá, Diogo? Só mesmo com muita mordomia, tá? É. Então tá bom. Mas eu só aceito casar contigo agora se eu ganhar alguma coisa em troca. Mas, meu amor, você já ganhou. E eu sou o seu prêmio. O que que é? Tá achando pouco, é? Você é muito metida, hein, Lili? Você se acha, né? Você se acha. Sou mesmo. E daí? Olha, Diogo, e minha filha vai ser igualzinha a mim. Uma menina linda, chique, maravilhosa. Menina nada, tá bom? Eu tenho certeza que vai ser um garotão. E se Deus quiser, olha, vai ser assim, ó. Bonito e esperto que nem o pai dele. Pode tirar o cavalinho da chuva, tá? Vai ser uma menina e vai se chamar Débora. É, mas isso é que não vai ser mesmo. Ó, tudo bem, pode até ser menina, mas vai se chamar Luana. E como eu acho que vai ser um casalzinho, vai ser Luana e Luan. Nem morta. Ah, então, sei lá, vai ser Ivana e Ivan. Não gostei. A Lili, sei lá, então, ó, Clayton e Clayne e acabou a história. Que isso, Diogo? A gente vai ter um filho só e não uma dupla caipira. É. Eu adoro te ver assim, bravinha, sabe, princesa? Diogo, para, tá? É melhor a gente escolher o nome logo, vai. É? Vamos deixar isso pra depois, vamos? Tô com tanta saudade de você, sabia? Eu quero te curtir, te encher de beijinho, de abraço. Vamos lá pro meu quarto, vamos? Participar de um festival mirim. O que será que ele quer com as minhas ferramentas? Meu Deus. Sai! Eu só quero conversar, Serginho. A minha mãe não quer você aqui e eu também não quero você aqui. Casa com quintal que tem sonho e fantasia. Descobridor de coisas tem, caçador de estrelas tem também. Olhar menino de pura magia.
brincar de